Então, você quer pintar seu forno, seu micro-ondas? Essa é a melhor marca de tinta que existe atualmente. A nossa é original. Temos o branco brilhante e temos a cor amêndoa, que é para aquele forno mais marrom. Esse aqui é o branco. É spray, fácil uso. Você pode colocar por dentro do forno que não dá ruim. Ele pode esquentar para alta temperatura e a qualidade é muito boa. E não fica aquele cheiro, não fica atrapalhando o seu alimento. Compre agora, temos estoque. A tinta sai muito rápido, tem que aproveitar a nossa promoção, hein? É tempo limitado e pode acabar muito rápido.